Estou aqui no Mega Parco, no Mega Easy, do 525 Stages. Sim, galera, do 525 níveis. É bem difícil esse parco, galera. Não é tão easy, né? Que significa fácil. Quem não sabe agora sabe. Sim, galera, eu passei todas aquelas fases sem contar pra vocês. Galera, esse daqui tá fácil até. Esse daqui tá fácil. Pronto, 418, galera. Ai, que saco! Ah, Cris! Ah, eu tenho a sensação de que você tá tipo, em um monte de lâminas e você tem que não morrer sendo estilhaçado por elas. Ai, galera, eu tô com essa sensação agora. Quem fica, comenta. E curte o episódio. Quem não sente, se inscreve e comenta. Yes. Ai, droga. Morri. Ai, que desgraça. Pega os pedidos. Que a mamãe não deixa de fazer amizade com estranhos, galera. Se você tem Roblox, não faça amizade com estranhos, tá bom, galera? Que eles podem ser maior que você. Eles podem ser maiores da sua idade e poder acabar hackeando seu sistema e sei lá, essas coisas aí. Não façam amizade com estranhos, galera. Você não pode dar nisso.
essa hora. Sem calma, agora. 422, galera. Ai, nossa, sem calma. Eu vou tirar da visão do boneco pra ficar melhor. Pula. Tá bom. Galera, não liguem. Não liguem pra esse barulho de telefone, porque fica muito ligado. Tô de estranho, tô do meu avô. Tudo aqui, galera. Se vocês já sabem. Pronto, parou. Galera, continua outro dia, tá? Tchau.